sole mio. Foi bom demais, eu sou Lemil. Obrigado. Gostosa, né, essa canção? É uma delícia, e já né? É gravada por muitos, né, também. Muitos tenores, né? Muitos tenores e também por pessoas. E populares, populares também, verdade, também, com versões diferentes. E diversas versões, cada uma mais bonita do que a outra, né? Com certeza. Márcia Carmen.